isso vai dar certo. Rezando pra funcionar. Tá me enrolando, velho. É que nem teu nome. Beleza, agora é só deixar. Ah, entendi, tem outra coisa. Pegou certinho o meio, porque a câmera, o celular ele não tem abertura, porque fica muito perto. Se fosse mais pra trás, ele dava pra fazer um... E aquela do canto lá, ela tá filmando meio que tudo ali. Mas vamos ver se na edição eu vou ver o que eu tenho que fazer, cara. E tem 50 minutos no celular, então eu só tenho que ficar de olho pra ver se ainda tá gravando depois de meia hora. Pois é. Ah, beleza, tá funcionando. Ah, só tenho que ficar cuidando agora. Mano, amor. Não, não, nem sinto, porque senão vai ficar balançando muito, mas... Tá sus... Acho que foi falta. Muito ruim pra estrear, mas não sei. Isso não. Até porque tava. Thank you.
esta parte aqui eu já não erro. É o cantinho ali, né? É, porque eu deixei mais pra lá, né? No meio não pega, né? Aqui assim não. Aqui bem na faixa não tá pegando mesmo, por causa do ângulo da câmera, mas na parte ali. Acho que aqui tá pegando até o gol lá, né? Não tá pegando meu joelho aqui, né? Tá, pegou um pedaço. E agora? Aí não. Não, beleza. Mas tá pegando tipo muito na trave ou tá pegando aquele cinza lá? É um pouco na metade, mas entre a trave e o cinza lá. Ah, então tá bom. Não dá nada. Aqui tá a mesma coisa, entre metade e o coisa, então tá ótimo. Não tem como abrir demais. Por causa da distância da parede, se fosse muito mais pra trás. Hã? Tem outro ali? Não, tem outro lá no canto só. Ah, tá. Só que daí tá pegando o campo inteiro, assim. Tá igual o último, não sei se você chegou a ver o último lá. Não, não cheguei, não vi. Pedi pro Pietro passar o link depois. Ó. Daí tu faz essas jogadinhas assim, pega. Tá? É um teste, né? É uma hora e meia? Ou uma hora só? Não sei. Arrumar o outro ângulo. Ah, tá bom. Vem, vem. Ó, ó.
Aleluia, Cássio! Fazer azul. Vai só um nele.
Desce o lixo! Não vai no corpo! Puxa aqui, Troquilho, puxa aqui, ó. Falei pra ele, cara, deu 10 minutos ali. É, tem que gritar. Tem 2-2, dois. O Robinho já tem que ir, já era pra ter entrado. Ô Robinho, você não entrou ainda? Você não entrou ainda? Deu 10? Deu? Deu. Deu 20 já, cara. Boa. Oi? Não, mas entra de novo. Ah, não. Tem 2-2 aí, né? O do meio vai jogar lá também? O Chimizu? É, acho que não. Ele vai jogar? Vai jogar? Não. Você vai jogar? Não. Você não vai jogar? Só vocês dois, né? Aí na próxima eu dou um grito aqui, daí troca. Aí sai um azul e dois vermelhos. Isso. Não, senão os caras não saem. Os caras não saem. O Juan, o Renato, tem que cuidar. O Juan, não, o Juan tá fora. Ele foi no banheiro. Aí entra dois vermelhos. Dois vermelhos. Esperada 32 lá, tá ligado? Não, nós falamos mal dos caras aqui, os caras aqui. Ah, não, é, né? Tem dois juntos aí, ó. Tô virado. O Rodrigues tá morrendo já. Mexe bem. Caralho, tá dando pra lá nas pernas. Com base de duas ondas. As duas. Só canela? Não, aqui dentro sim. Ah, tá. Tô cansado de muscular. Ontem hora que eu fui jogar, eu tava fora de jogo. Tomou um sangue de tronco. Se tiver, acho que é o mesmo problema que eu, cara. Você dói aqui assim, ó. Meu Deus. Essa parte. Aí dói assim, ó, por dentro. Tipo, na hora eu fico nervoso. Sim, chá, cara. Segunda-feira, que nem aconteceu com o meu, parece que é a mesma coisa. Presta no ar. Ah, não, eu tô certeza. Vai ter que ir. Eu tô tomando tanto relax, porque eu fiquei 20 dias assim. Mas o cara falou, você vai poder jogar por causa do pé, né? Sim, sim. Mas no. Não tem nada aqui, cara. Os dois pés. Esse cara não abre a porta aqui, ó. Inchou, daí eu afundava o dedo, daí eu falei, caralho, mano. Ainda dói, ó. Se eu apertar aqui, ainda dói. Bem nessa parte aqui. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Aí, Vila Delma. Na outra mesma cagada, então. Deve estar com a mesma coisa, cara. É estresse muscular, cara. Tem que dar um descanso e fazer um abraço com gelo aí, cara. Pra dar uma aliviada. Se não melhorar, aí vai ter que todo mundo aqui. Chegou agora? Ortopédico. Mas é aquecimento, pia. Aquecimento é alongamento, cara. Ajuda, tá ligado? Aquele que puxa a perna aqui, ó. Já vi encerrar um alongamento, já vi se bateu uma errada.
Nossa, tá 3-1 ainda também. Ele só fica atrás. Mas que massa, o jogo tá equilibrado. Agora que tá um monte de gol, fica chato. Cachaça. É que agora tem goleiro também, né? Deixa eu ver atrás. Pô, você apertou aqui. Dá pra ver que os pés estão com o zagueiro. Dá pra ver que os pés estão com um pouco melhor. Aqui na falta que eles vão marcar um trio. Eles ainda continuam fazendo a mesma coisa. O nosso time tá marcando. O azul tá jogando certinho. Liga do PS. Não, aqui atrás não dá nada sobrar. Alonga ali, deixa pra as costas aqui. Volta até aqui e já é. Os caras estão reduzindo os passos. Quase. Tá quase lá de fora. Não. Ô, Oliveira, né? Acho que tem mais gente no campo, parece, né? Pois galera, é. O jogo tá bem compacto. A galera tá jogando certinho. É, que perfeito. Cara. Tá bem compacto, não tá aquela... Deu um time meio parelho, força. É que o povo começou a estar acostumado, né? O povo já tá vindo 2-3 meses, entendeu? Uhum. Aí tá todo mundo um pouquinho melhor, cara. A ideia é... Camisa do Bayern. Marca certa e tal. Mas eu tô quietão, cara. Eu falei, vou deixar ele jogar só pra ver. Daqui a pouco vou esperar da meia hora. Aí começar a tentar organizar o azul. Ah, para. Só pra ver com essa mão, a pessoa começa a fazer os gols. Não gosta não. Ou atrapalha, mas como eu não tô... Atrapalha, você fala assim, cara. Não quer prestar atenção, quer fazer o... Mas como eu não tô... Na verdade, atrapalha, mano. Quando eu voltar, daí... Cara, aqui, ó. Tem 3 supervisores aí. Tem 3 supervisores, né? O Thiago, o Couto e... Nossa. E quem? E tem esse também. Quem que é o outro? O Thiago Couto e o Cássio. Se... Ah, é verdade. Se realmente tivesse um certinho. Vai, vai, vai. Bola. Vem, vai, só tem canhota, né? Ei! Domina a bola, caralho! Homem do caralho! Mano, 3-1, que é só. No outro jogo deu 23-19. É, mas que não tinha goleiro de um lado, né? É porque daí o cara que tá na linha, ele não vai se esforçar pra defender, entendeu? Ah, não, não é que ele não se esforça. Fica balançando, fica balançando. Às vezes o cara quer se esforçar. Tô, tá aqui os dois. Só não pode ficar balançando, cara, senão... Já fizeram agora canalzinho pra colocar aqui. E proteger aqui o negócio. Que hora? Ô, Vime, balãozão. Tem rasteiro. Né? Ah, beleza, tá filmando sim. Rasteiro! É impressionante como o Virso joga certinho. Uma noção de jogo real. Deixa eu... Virso é o maluco. Sozinho, Firme. Lá na outra, passou. Meu Deus, Coto. Porra, Coto. Toda é isso? É? Os caras falam de jogada, o cara tá curto. Mas não dá boa, né? Meu Deus. Que isso, Azul? Eita! Entra com ele lá, entra com ele lá! Meu Deus! Que sorte, cara! Oh. Quem vai com ele é alguém! Vira ali, Nossa, os três gritam ao mesmo tempo. Errou. Esse goleiro é. Fica na sobra aí, Cássio, fica aí. Tem 2 vermelhos aqui atrás. Errou. Stop. Bola não. Quase. Já tá rolando. Vai pra frente. Sim. Ei, ei, ei. Cadê o Arung Band? Stop. Tinha a polícia pra pôr. Vantagem. Mudaram o jogo do Branco. O jogo do Guarani. O jogo da volta pra tirar. Vai, já puxa. Vai. Lá em cima, Cássio. Lá em cima, cara. Ah, é hoje. Não, valeu. Só pode você. Deixa eu marcar. Camado aí.
joguei nada. Vai, Juan, vai, Juan. Deixa no. Barriga de cerveja? Barriga de suas primas. No Robinho, Robinho, fazer Robinho. Essa aqui é minha prima. Da prima, sim. Que eu, filho da puta. Estoura, estoura, Azul. Aqui em cima. Né? E aí? E aí? Bom? Calma, calma. Calma. Não, velho. Vai jogar, vai sair pra jogar logo? Não vem? Estoura, Azul. Puxa, troquilho, no troquilho aqui, ó. Aqui. Boa. Azul. Em cima. Opa, faltinha. Vou escolher, troquilho. Batendo com o colete lá, cara. Vem um azul aí. Primeiro. Ah, finalmente, né? Filmou, hein? Filmou, hein? Finalmente, hein? Tá louco. Fez igual o Luiz Fabiano. É, né? Sozinho ali foi foda. É, do baixo. Se empolgou. Ah, se empolgou, daí tá achando que é o Luiz Fabiano demais. Vai ser já o Kleber. Puxa, Renato, puxa. Só fazer. Boa! Eita, Azul.
É, né? Puxa um azul aqui em cima, gente. Vocês estão dois parados. Mão, mão, mão. Mão batida. É nosso, mano. Meu Deus, pesado. Porra, caralho. Tem juízo. Meu Deus. Estão perdidos. É culpa do Cássio, né? Aqui em cima, verde. Vermelho sozinho nas costas. Da né? Pessoal, toca a bola. Só fazer. Mais uma. De lixo! Vocês estão cansadas, porra? Fica nele. Mais uma. Toma, Thiago. Meu. Ah, oh, tá morrendo. Tá morrendo? Tá sendo gladiador já. Caralho. Robinho. De novo. Tô, Thiago. É de graça, não é? Tem dois! Né? Boa bola, hein? Linda jogada. Nem parece o Bieber. Fez igual o grafite. Aqui em cima. Porra, Vimer, tá marcando o vento? Vai. Tá sozinho, tranquilo. Sozinho. Nossa! Aí é tenso. Escolhe um azul ou vermelho? Tem que avisar. Rápido que você colete aí, cara. Golaço, hein, Pia? Puxa, tranquilo, puxa.
Salê, salê, tem dois juntos. Vai pro meio, vai pro meio, Thiago, vai pro meio. Estoura, estoura, vermelho. Ah, bichinha! Acho que não foi nada, hein? Estoura, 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 estoura. Vai, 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 fica nele. Tá sozinho, cara, só fazer. Só fazer, pia. Olha lá, olha lá, olha lá. Putz. Bolão. Marca no caderninho lá. Marca no caderninho lá, Sabino. Cássio, um risquinho. Mito, né, cara? Vamos ver se defende agora. Vamos, Rodrigues, ele é teu, cara. Desiste não. Ele perde, ele deixa o cara passar e fica parado. Aí não dá certo. Tô meio. Puxa, Rodrigues, puxa. Ah. Sozinho. Bola, puta que pariu. Bolão. Gustavo Lixo! Sorte que errou. Vamos, vamos, vamos. Fazer, Cássio, fazer. Ah, bolão azul. Ô, vem dois vermelho. Vem dois vermelho, vem dois vermelho. Cássio dois, troquilho um. Cansado, Wilson? Uhum. Como é que tá o jogo aí? O que você achou? O pessoal tá marcando bem hoje, né? Não tão tocando pro lado, cara. É porque não tem ninguém pra orientar. Eu tô só aqui, eu só observando. Tá todo mundo quieto. Não, mas eles não enxergam, cara. Dentro do jogo você não percebe, entendeu? Fica, viu? Aham. Oi, oi! Foi nada não, foi nada não. Errou. Aqui, ó, tá vendo? Ficou sozinho de novo. Eles querem marcar a bola, cara. Aí fode tudo. Três vermelhos. Dá pra ver no replay depois. Sério, mano. Deixou sozinho, já era, mano. O cara vai tocar. Errou. Pegava o ângulo? Peguei. Tá, o ângulo é marcar aquela primeira trave ali. Ele pega inteirinho, cara. Sério? Aham, pega inteirinho. Só que tem que ficar bem encostado. Aí você só deixa o... Aí tem que ficar de olho, porque pode dar a bola. Aquela tua câmera ali não... Eu não sei se ela... Ela não vai ficar... Não, ela não. É porque a foto daquela é igual a resolução. Não tem resolução boa naquela câmera. Só que eu acho que não sei se vai ser uma boa ideia filmar com aquela câmera de luz, porque ela faz 56 minutos só. E daí as luzes tá dando uma reflexão da luz, por isso que eu deixei mais baixo. Mas assim, é um teste, entendeu? Não é nada profissional isso aqui. Se ficar uma bosta, daí fica o teu lá no canto do próximo jogo e a câmera vem pra cá. Sim, só inverter. Aham, só inverter. Daí aqui eu vou ter que, tipo, deixar a câmera num ângulo que não pegue as luzes, porque aqui eu tive que abaixar, porque tava pegando o refletor, daí aquilo lá fica melhor, entendeu? Porque dá pra regular assim, ó. É, se fica subindo e descendo, fica. Daí eu fico com o cu, tá ligado? Eu só espero que não esteja pegando, viu? Vem aqui então, senta aqui, ó. Só pra mim ver se pega o verde, fica aqui, ó. É só se sentar normal, cara. Não, não tá pegando. Pode voltar. Busca. O jogo tá maneiro. Nossa, goleiro. Tá cansado, porra? Não acreditou, né? Não confiou, não confiou. Essa bola tá só o cadastro. Tá melhor pra chutar essa bola aí ou tá leve? Ela tá leve. É? E... Ela tá toda estourada. Carregando muito. Só fazer, pia. Ó, bolão, hein?
Escorregando muito o campo. Sério? Não sei se é por causa do borrachinho. Não, é. O campo aqui é ruim mesmo, cara, esse campo. Escorregando demais. Eu acho que eles não, não varrem, cara. Tem muito borrachinho. Esse campo aqui é foda. Tô chutando até com trava? Não. Ah, então. Ah, então normal. Não vai escorregar. O que é que fazer, cara? Que golfinho ele que ele ali também. Ah, você não. Cara no boca. Eu tô pedindo pra ninguém se for sair. Ô, louco. Que violência, gente. Com vontade de jogar, né? É tudo bom, na verdade, Pedro. Tipo, tô incapacitado. Dá vontade de ficar falando, faz isso, faz isso aqui. Só que como eu tô fora, às vezes atrapalha, né? Porque eu tô fora do jogo. Mas você deveria ser o técnico. Ah, mas daí eu... o Jean não curtiu muito. Olha! Olha! Aí, vai quebrar a perna ali desse jeito. Sempre tem que fazer ó, os malabares. É, os malabares. Tá sozinho, Jean? Tipo, essas orientações que eles não se comunicam dentro do campo. Isso tá faltando, entendeu? Por isso que tá esse placar, assim. Molhado. Sério, tá um placar muito pouquinho. E outra, quando você tem... Você não tem goleiro fixo, os... Só fazer, só fazer. Cantinho, cantinho, cantinho. Nossa, mano. Zagueiro, ó. Eu já tinha dado esporro no zagueiro pra ficar do lance, não continua, entendeu? Mas acho que foi falta. Foi falta, então foda-se. Foi faltinha no danado. Oh, o Jean tá marcando o vento, cara. O Jean não tá marcando ninguém no meio. Não foi gol. Marca um pra cá, ó. Marca um teu ali. Daí é que vale. Virou as costas, bala de peito, cara. Vira as costas, bola mal. Esperar a bola sair, quero só ver se tá pegando bem o ano. Só fazer. Meu Deus. Renato, ele tá empolgadaço. Ah, beleza. Tá pegando bem, né? O gol. Tá meio, cara. Tá bem bom. Não, não dá nada. Não é lance válido pro jogo. Não tem problema. Só fazer, cara. Mano, domina a bola, Gia. Domina a bola. Se continuar assim, tomara que seja assim. O Thiago vai jogar bem, né? Joga. No zagueirão, né, cara? Tem que... O Jean tá cansado, cara. Tava jogando ontem, tá jogando dois dias na semana, vai se morrer. O Jean mesmo, pô, tá com a mesma dorminha aqui no canal. Eu falei, mano, é... Tá inchado foto... também a canela? Ainda não inchou, mas eu falei, ah, se inchar já era. Olha o goleiro. Se inchar já era, tá ligado? Falei pra ele, cara. Canelite. Canelite, cara. Infelizmente. Tipo, você não alonga e não aquece, só vai direto pro jogo, você se fode. Só de eu alongar, porque no terceiro dia eu já tô parando de doer. Eu tô alongando todo dia. Daí eu fiquei de cara, eu falei, cara, é só fazer isso aqui, porra, vai se fuder. Cara, porque eu sempre fui jogar bola, nunca tive esse problema, tá ligado? Tá sozinho, tá sozinho, tá sozinho. Vai, tranquilo, vai, vai. Amigo, amigo. Ei, tem três azul aí, fazer essa merda, cara. Aí, ó, quando você tem alguém marcando. Já tá muito ruim hoje. Você tá cansado pra caralho. Ah, essas laterais sem cercar a mão é um inferno no chão. Mano, não perde esse gol. Ele tá cansado. Porra. Não, velho. Oi, novo um cara aqui? Só que quando eu falo também, às vezes eu falo pro cara marcar e o cara percebe que ficou sozinho também, tá ligado? Daí tipo, eles vai e tocam, entendeu? Aí eu me fodo. Se bem que eu tomei pouco gol, cara. A gente fez 5, só 3. O gol bosta ainda, né, que eu tava fora de forma. Ainda nada. Olha lá. Ah. O quanto ele tá marcando o zagueiro em vez de fugir do zagueiro, cara. Puxa aqui, ó. Tem que puxar um azul aqui, ó. Sozinho. Olha o Rua sozinho lá. Eles não enxergam porque não pedem, entendeu? Ou o cara não avisa. Bom, aqui, ó. Tem dois sozinhos aqui. Que eles não... Tipo, eles ficam marcando a bola. E, ah, se a bola vem pra cá, foda. No jogo passado tava maneiro também, cara. Porque, tipo, os caras vinham junto, os caras vinham junto. Na volta e meia dá uns cagados. Sozinho no meio do dois.
sozinho. Vai lá, vai lá. Vai tocar. Fominha. Fominha. Lado direito, lado direito. Folga. Entra um azul. Entra um vermelho também, gente. Só pedir lá. Hã? Agora ficou feito. Vai. Tem outra bolsa aqui. Né? Põe ele só pra dar um encosto. Aí. Valeu, troqueiro. Mais um vermelho. Não, é dois. Continua! Tem que ajeitar isso daqui também. Ó, tá sozinho aqui em cima aqui, ó. E ninguém. Os caras vão ver. Só fazer. Subiu sozinho, hein, Renato? Bolão, bolão. Agora vai dar um tempo, né? Porque fominha, né? Mais um vermelho. Tá certo. Ó, abre direito, ó. Se a bola é nossa, vamos abrir o jogo pro cara tocar. Pô. Quanto é o teu time, meu caralho? Levando sorte que eu não tô no gol. Só gritaria. Mas é verdade, Pia, tá faltando alguém pra organizar, cara. O do vermelho, vocês estavam dois aqui agora há pouco, sozinho, cara. Daí tocaram pro meio aqui, perderam a bola. Boa, goleiro. Ui. Olha lá, cobre o cara. Boa. Ó, esquerda, esquerda tem, esquerda tem. Valeu, valeu, valeu. Fica mais, Kevin, fica mais, já que você tá aqui. Gravou meia hora, cara, gravou meia hora. Pode subir, ah, lá, agora passou. Foda-se, né? Aí, passou. Agora já era, azar. Isso, vamos abrir, vamos abrir. Isso, garoto. Isso, isso. Esquerda, esquerda tem. Ó, esquerda lá passando. Gente, abriu bate, abriu bate. Bolão, cara. Porra. É. Cara, me dá uma agonia isso. Mas valeu, valeu. Filho, vou te falar, aqui onde o Couto já pegou, já bati, velho. Né? Porque é muito arriscado, sabe? Se perder. Verdade. Mas é que falta, Pia. Se você for falando, você vai ver, Pia. Já os caras já faz estrago, hein? Ó, tinha que um azul abrir aqui, cara. Sim. Toda hora, mesma coisa. Não, foi mãozinha, hein? Estoura. Ah. Calma. Ó, as pontas. Cadê as pontas? Só abriu o jogo, Couto. Isso. Isso. Vai um azul só, cara. Muito bom, goleiro. Muito bom. Estoura, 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 estoura. Estoura. Oh, pesado. Quase gol contra ainda. Cada um em um aí, azul. Tem azul que tá marcando o vento, cara.
Olha lá, ó. Sozinho, cara. De novo, sozinho. Boa, Virso. Boa, bote, né? É. Malditos. Malditos. Ah, tô safado. Não tá jogando, mas tá torcendo pra zoeira. Tô, Pia, tô. Time do coração. É que fica foda controlar os dois, Pia. Vai, já puxa, já puxa aqui, Azul. Já, já, vai. Já vai indo, já, mano. Vocês estão em 4 azul contra 3 vermelho aí, caralho. Cobre que sobe, Juan. Cobre que sobe. Ah, não tinha ninguém. Não deixa o goleiro bater, não. Acabando, né? Mais meia? Mais meia, mais meia. Eu tô cansado pra caralho, mano. Sinal, tá bom, meu. Olha o que tá perdendo, né, Cássio? Aperta, aperta. Cobre ele. Se o cara tá indo lá, cobre ele. Aqui na esquerda. Aqui. Isso, isso aí. Aperta, aperta. Boa. Não, desligou sozinha, cara. É que, tipo... Não tá filmando mais, não? Não, daí filmou... Daí faltou 26 minutos ainda. Daí eu fui lá, liguei, que tava gravando. Tá em 3, né? Vamos, rapaziada, Rodrigo. Boa! Não sei o que deu naquela lá, mas da próxima aquela lá vem pra cá. Porque o do Virso eu sei que grava bem, né? Então... Aqui, ó. Okay. Calma, calma. Calma, Azul. Porra, do show. Né? O time só não perde as referências, ponta, meio. Só joga em direita. Cuidado com o passe errado. Já puxa aqui, Thiago. Já puxa aqui. Vai, vai, vai. Aqui, ó, aqui, ó. Thiago, sozinho. Isso, Baiano. É teu, porra. É teu. Fica nele. Abre, abre, abre. Abre pra ele tocar. Fica cadê nele, Azul. Fica um nele, Azul. Isso. Aí, ó. Sozinho de novo. Bate, bate. Sozinho de novo. Bater, bate. Bolão. Aí, ó. Bolão. Calma, calma, levanta, respira. Calma. Vai, mas agora fica aí no cara aí. Acompanha o zagueiro nas tuas costas lá. Valeu, valeu, valeu. Não, valeu. Começar a falar, os pés começam a se acelerar, mano. Então, não sei, cara, que pediu. Não foi bateria que acabou, eu acho que é um sleep, cara. Eu vou dar uma olhada depois, cara, se tem alguma coisa assim de... Mas, cara, tá gravando, não pode dormir, né? Mas, enfim, sabe, ainda bem que tem mais meia hora. Tô, goleiro. Vou logo, goleiro. Calma, calma, calma. Olha lá, ó, bem louco. Goleiro mito, cara, goleiro mito. Ele tá um bromazepando. Ô, Couto. Isso, mata, mata. Boa, Cássio, boa. Ele vai tocar de primeira, ele não toca. Puxa, Thiago, puxa, Thiago. Vai, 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 vem, vai indo, vai indo, vai indo, vai indo, que não tem impedimento, cara. Ei, tem um vermelho nas costas aqui, ó. Ah, louco. Boa, goleiro. Calma, Azul. Vamos, Vimer. Tá sozinho, Vimer. Tá sozinho. Tem no segundo pau, Vimer. Bolão, Vimer. Boa, Vimer, boa. Boa, Rodrigues. Boa. Fica até essa linha. Teve um tempo que o meu celular tava assim também, mas depois que eu atualizei. Boa, Virso! Ô, Vimer, deixou subir sozinho. Coco de ouro. É, mas você que tá atrás do zagueiro, não na frente dele, né? Atrás do zagueiro, cara, do atacante. Virso super. Então fica aqui na frente, Pé. Não chega lá, deixa pro zagueiro se virar. É, tá bom, tá bom, tá bom, vai. Faz mais dois lá, Vimer, que daí tá desculpado. Entra um vermelho no gol lá. Entra lá, entra um vermelho lá. Aê, Gustavo! Valeu, valeu, Pia. Valeu, valeu, irmão. Valeu, Pia. Agora aquele placar vai... Azul, agora tá sem goleiro lá, hein? Só fazer. Valeu, mano.
Baiano. Tá ótimo. Baiano. Thiago, já puxa aqui, ó. Se eles passarem no meio, você já puxa. Cadê o meio? Vai, vai, vai. Não, não, esquece a volta, Pia. Só fala pro zagueiro voltar, cara. Tem um Rodrigues parado na zaga lá, ó. Tem alguém pra receber? Bate, garoto, bate. Aí, ó, sozinho de novo. Boa. Parece que eu tô jogando com controle, velho. Né? Caralho, eu tô de caneleiro, mas tomei uma porrada aqui. Sério? Aí é foda, hein? Boa, Thiago. Boa, Kenny. Carrega, carrega. Isso, galera. Aí é tua, zagueiro. Vamos, azul. Boa, lá, Robinho. Boa, Robinho. Tem aqui em cima, Robinho. Tem aqui em cima. Baiano, ponta, ponta, ponta. Ô, Thiago. Isso, garoto. Fica nele. Traz, Rodrigues. Fica nele. Ô, Thiago, no Thiago. Thiago. Ô, Thiago. Calma. Ah. Tem Cássio ali, tem Cássio ali, cara. Puta que pariu, tem o Cássio. Calma, cara. Calma, calma. Tem o Cássio. Boa. Ah, boa, Guri. Tinha o Cássio lá, cara. Tem algum azul lá? Vai trocar lá? Quer vir, Rodrigues? Ei, vocês estão marcando o vento aí, ó. Tem três atacando as costas aí, azul. Ah, aqui. Ele pediu bola. Isso! Ixi, o Rodrigues tá cansado. Entra lá. Parou, parou. Venha, Rodrigues, você tá machucado aí, cara. Tá. Vai, vai, entra lá. Só dá o colete pra ele. Boa, azul! Ah, time, assim não, time. Três na canela não dá, né, Pia? Uma coisa aqui, velho, seu lado. Cãibres. Não, mano, aqui, cuidar o pato de meio aqui. Só longa. É, porque eu também achei que a do Vilso aqui não foi falta. Eu achei que não. Né? Não, fiz ele. Não, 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 se tocar aqui, sentiu a cigarra. Bora, time, abre, abre. É foda. Vamos levantar a cabeça, vamos levantar a cabeça. Não, não vai, não vai, vai. Bem-vindo, calma, amigo. Vai, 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 um. Tem ponta aqui, ó. Tem um Jean na ponta de novo lá. Boa. Isso. Jean. Põe na área. Aí, ó, quem foi acompanha? Ninguém acompanhou. Área. A marcação aqui tá certinha, não viu? Agora, né? Mas acertou. Porque eles não estão, cara. Ó, tá só marcando ninguém lá, o vermelho. Tira, tá três no mesmo lugar, cara. A gente marca aqui e sai certinho, vou contar. Pois é, cara. Tá, abre. Três contra quatro. Cada um em um, cada um em um aí, azul. Esquerda, vamos, acompanha? Cada um em um, azul. Ó, já tem o vermelho sobrando aqui, ó. Boa, goleiro. Estoura, goleiro, estoura. Estoura, ó. Vai, goleiro, vai, goleiro. Tá sozinho. Valeu. Foda isso, cara. Ninguém vem, cara. Deixar o goleiro sozinho é cagada, cara. Tá cagando, né? Já encheu, Joaquim? Já encheu? Tá inchado? Ô, Wilson! Bora, time, trabalha essa bola direito. Tá todo mundo, ó. Ó. Porra, ainda falei, mano. Subiu todo mundo, não pode errar assim. Calma. Calma, isso. Calma. Referência, cadê? Porra, aparece alguém. Parado. Porra, é isso que eu tô falando, mano. Tá todo mundo parado. Opa. Ô, louco, gente. Ali foi nada. Faltinha básica ali, hein? Troquinho. Tá lá, fazer atrás, troquinho, atrás, primeira. Boa, garoto! A cagada essa, hein? Mitou. Nunca mais, Troquinho, nunca mais. Pior que ele pensou, né, cara? O azarento. Bolão, Troquinho, bolão. Vermelho, alguém? Vermelho? Né? Vou dar o passe, vira muito rápido esse movimento aqui. Não sei. Tu já saiu, vó? Juan não saiu. Juan saiu, foi só o primeiro, só mais. Quem saiu? Bom. Boa. Fala que os caras do serviço pra marcar o jogo. Dá troca agora, pô. É, então troca ali com ele. Tem troquilho sozinho aqui, ó. Ah, time. Tá trabalhando lá. Bola, troquilho. Troquilho é homem gol, cara.
Toca aqui, ele garante. Não tá cansado? Tá perdido, Vimer. Fica em um só. Fica um só, Azul. Calma. Boa! Cheirinho diferente, né? De macho suado. Pô, louco. É, né? O vermelho sozinho aqui atrás. Tá sozinho, Cássio. Vamos, Vimer, vamos, Vimer. Ó o rabo, Vimer. Ó o rabo. Só fazer, vocês dois aí, ó. Bolão, Pia. O que é que fazer, né, goleiro? Pô, veio um azul. Finalmente, finalmente. Saiu já que entrar. Nós vamos voltar. Então, se for pra estourar, mais ver. Sabe de verdade. Mas nós já vamos pro DM. Vai, vai, tem um tempo. Calma. Vai, vocês dois, Júnior. Vamos, vamos, vamos. O troquilho já passou lá. Só fazer troquilho. Estourar, cara. O cara tá no segundo pau longe pra caralho. Vai tocar a bola. Tá aberto. Só chutar. Só chutar. Não bate, né? Quebra ele, porra. Toca essa bola. Valeu, cara. Abre, abre, abre. Cada um em um aí, Azul. Escutei. Pior que não. Você perdeu mesmo. Olá. Eita, não tem um... não tem o feeling. Tua, Jean. Fazer, Jean. Fazer, Jean. Caralho, hein? Acho que foi mão lá, mas a bola entrou lá. A bola entrou. Sai fora daqui, o corintiano. O tiratema disse que a bola entrou, você cara. Você viu a bola entrando? Foi, foi. Ele pegou lá dentro, pegou no ferro lá de dentro. Você viu a bola entrando? Já, eu vi. Ai, que delícia. Pô, mas foi gol lá. Pegou lá dentro, lá, cara. Pegou lá dentro, lá, cara. Ela pegou no ferro de baixo, lá, cara. Aquela bola foi gol, cara. Mas foi gol, mas foi gol. Pô, aqui, ó, pega essa filmagem. Depois a gente vê o replay, mas ela foi gol, sim. Segue o baile. Quem não faz, leva, né, pesada? Ficam se enrolando pra fazer o gol. Vai jogar lá no canal, lá? Vou, vou. Mas eu vou dar uma editada pra ver se eu coloco as duas, um de cada lado, assim, e aquela outra lá. A outra vai, deve ser dois vídeos, né? Aquela lá, infelizmente, tem um corte gigante, tá ligado? Tem um pulo nos meia hora. Porra, goleiro, que é isso? O Couto acertou um chute. Porra, cadê o zagueiro lá, marcando o chute do cara? Com certeza. Com certeza o Couto não teve intenção nenhuma de fazer esse gol. Ah, chutei. Eu também acho, cara. Bota uma fé que se pirralha aí pra super jogar, cara. Né? Mas não porque eu. Esse lixo. Puxa aqui, ó. Puxa aqui, Azul. Vai, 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 vai. Tem meio, tem meio, tem meio, tem meio. Boa, cara. Ih, no meio, hein? Ele tá fazendo aqui, ó. Tá aqui, filmou, ó. Filmou, Pia. Gol de cagada. Manda um alô pra câmera. Importante é balançar a rede, Pia. Ó a merda agora, ó. Boa, goleiro. O Cássio não. Renato não chuta na veia. Corta. Ó, tá marcando o vento lá, ó. Meu cara. Ei, não, não. Tava no corpo, tava no corpo. Opa, você chutou na mão do cara. Sai fora. Vai, sai no goleiro lá. Sai no goleiro, sai no goleiro. Pegou no ombro, cara. Dois toques, hein. Vamos, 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 vamos. Tá sozinho, Robinho. Só Robinho, faz o gol, Robinho. Faz o gol, Robinho. Vamos, Azul. Não, porra, dava pra chegar mais perto, né? Peraí, passar correndo.
Eu até prefiro que os piás joguem mal quando eu voltar pro gol, mano. Sério, eu até prefiro que eles façam as cagadas assim, enfim. Ô, Gudu, e você vai ficar de boa, né? Vou, piá, vou. Ah, você não paga o meu sal, né? É, não paga o meu sal. A não ser que tiver um cara muito bom mesmo. Que, gol, né, a não ser que os dois, se vocês conseguirem os fixos sempre nesses treinos, eu volto pra linha, piá. Vou tentar chamar aquele meu amigo que é goleiro lá. Eu vou esperar. Mas fora que ele é do quartel, dele tem muito serviço. Não, daí é foda. Não, daí não adianta. Quartel é embaçado, piá. Esse aí. Mas eu. A ideia é eu voltar no gol mesmo. É, não, mesmo não me machucando no gol, a ideia é ficar no gol. Esquerda nem pra subir no gol. Olha só, Pia. Olha só. Não é o dia hoje, né? Domina, calma. Calma, jovem. Ó, o CR7 do SIC. Calma, jovem. Cadê o azul marcando lá? Você é 7-5, ele vai lá no meio. O povo já tá desesperado, mano, dando bicão. Matou 1-1. É? No Real, o Atlético Madrid matou no. Pô, quem que fez o último gol do. Ah, mas é matador, né, cara? Filho da puta. Só fazer. Bolão, bolão, gente. Ainda bem que o vermelho tá sem zaga, cara. Quem que fez o gol do Real, Baiano? Real, não sei. Foi no Bernabéu? Quem? O Pepe? Filha da puta. O senhor, gol. Quem que vai quando? Quem que o Barcelona joga? O gol deles foi ridículo, cara. O Nath foi muito. Ah, aquele cara é horrível. Ah, mas é igual aqui, cara. Os caras fazem de gol de quinto. O Barcelona joga quando? Tá jogando. Contra quem? Eita, Laia. Fodeu já, era. Então o Barcelona vai para 91 também. O quê? Foi gol? Ah, não foi não. Quer imitar o Coto? Quer imitar o Coto? 71. Não tá tão fácil assim não, pô. Fodeu. Afinal vai ser daqui dois só. Estão pensando que é festa? Só não, dois domingos. Ah, eu apostei com o Porto, que o Real Madrid vai chegar. E apostei com o Ribeiro, que o Real Madrid vai chegar. Meu Deus, que paga. Olha o Kenny sozinho aqui, cara, em cima aqui não toca. Puta que pariu. Pô, vem um azul. Acabou de entrar, Pia. Passei, pode tirar onde? É. Já deu 20 minutos, sei que foi. Vamos, tem 6-2 aí. Segundo pau lá. Só fazer, Pia, ó. Redonda, hein. Aê, bolão, Cássio. Bolão. Tá dando só, deixando os caras na cara do outro. Ah, mas tava 4 vermelho ali, não é? 4 vermelho contra 2, cara. Os caras não marcam. Vai na beira do campo dele. Vamos, vamos, vamos. Mais uma. Já fica nele já, azul. Os caras saem, mano, do cara, velho. É foda. É aqui em cima, tá sozinho. Vai que tá sem zagueiro. Ah, fazer essa porra. Nossa, que cagada, velho. Boa, Cássio, boa, Cássio. Quer que o Cássio faz umas jogadas assim, cara? Bob, não é você agora, né? Que puta que pariu, hein? Essa foi mito, hein, Pia? Vai lá. Já deu, eu fiquei 14. Ele não se desespera, né? Não se desespere, o tempo vai passar. Mano, tá frio, velho. Aqui em cima já, de novo? Vamos? Muito forte. Ah, valeu, troque. Não se desespere, o tempo vai passar. Tem 4 azul aí, cara, relaxa. Aqui em cima. Aqui. Ó o gato. Ah, Rodrigues. Estão marcando a bola ainda. Cada um em um aí, gente. Não. Do teu lado aí, Cássio. Ê, fominha da porra. Vocês vão se fuder agora. Cada um em um, azul. Errou. Bandeirante Azul, canal do esporte. Calma. Não. Sozinho, Vimer. Parece. Vira tudo. Ó. Positividade. Errou.
troquilho. Troquilho, troquilho. Vai, vai, vai. Estoura, troquilho, estoura. Boa. Vai, Thiago. Ô, Vitor, mais forte ali. Recebe aqui, ó, Rodrigues. Ah. Valeu, Rodrigues. Ah, mas que merda, cara. Acabou o vídeo. Porra, celular de merda mesmo. Para com 75 minutos. Bom saber. Arquivo muito grande para o sistema. Ô, louco, quase, hein, Virso? Ah, do Virso tá gravando ainda. De novo aqui em cima. Ah. Mais uma, cara. Põe no chão, põe no chão. Aí é a faltinha, hein? Faltinha. Errou. Ah, filha da mãe. Que passe! Já tem bola, hein? Ui! Parece que tá no Zalberto. Porra, 16 a 13, cara. Que futebolzinho mais morno. Ah, os 25, né? 25 a 15, de novo. Pô, mas da última vez deu boa, cara. Olha lá, ó. Também, também. Faz uma diferença, né, cara? Mas posicionamento também, cara. Porque aqui o goleiro lá levou 16 já, cara. Qual goleiro? Ali, ó. Levou 13 só. Pois é? Não 16. Não, o outro. Não, aqui, ó, aqui. Ah, é, aqui, né? É verdade, velho. Tô falando. Tá na média, cara. Tá na média. 13 tá bom. Opa! É, tô ficando louco já. Tô vendo? Aqui no meio sozinho aqui. Calma. Vamos, Várzea. Ah, mano, não, cara. Vem um azul. Boa. Ê, louco. Eu acho que é expulsão, cara. Pênalti, pênalti. Ah, foi gol, né? Expulso, expulso. Bate o pênalti lá. Foi pênalti lá. É pênalti, rapaziada. É, pênalti lá, vai bater lá. Vai! Pegou na. Tirou de cabeça, tirou de cabeça! Deixa eu bater! Vai errar ainda, ó, vai errar ainda, vai, vai, vai! Vai, foi pênalti! O cara salvou o gol! Fora da área aí, seus putos! Ah, tá dando memória suficiente, cara! Sai de nada aí, sai de nada! Quem vai bater o puto? Bem na hora, piazada! Pena que não gravou, acabou a memória do celular. Se fuderam. Já era a memória. Que bosta. Que triste. Nossa, o celular tá fritando a mão. Valeu, pô! Ai,
Nossa, tem 10 minutos ainda. Ah, ficou full a memória mesmo, cara. Já era. Não gravou tudo, mas não dá nada, cara. Não pegou o pênalti. Só lamentos. É, verdade. Bateria fraca, cara. Puta que pariu. É, ficou full de memória, cara. Que merda, hein? Bem, tem muita foto aqui, cara. Meu Deus, cara. Pô, Virson, não pegou o pênalti, Virson. Acabou o espaço na memória do meu. Acabou, Pia? Ah, também, uma hora e meia não aguenta, Pia. Uma hora só, porra. Falei? Gravar aqui na mão, que vamos ver se vai dar boa. Ah, o do Verso durou bem, cara. Pena aqui, prego.